A paz do Senhor e Salvador Jesus Cristo, eu sou o pastor Daniel Fernandes e hoje eu vim trazer uma palavra de bênção para você, uma palavra de paz, uma palavra de conforto para o seu coração em nome de Jesus Cristo, amém, querido? Quero desejar para você um ótimo dia na presença de Deus em nome de Jesus Cristo. Eu creio que Deus ele vai te abençoar grandemente no dia de hoje em nome de Jesus Cristo, amém, querido? E a palavra que eu tenho para você hoje, Deus ele colocou no meu coração, eu tenho certeza que vai fortalecer e te abençoar grandemente em nome de Jesus Cristo. Amém? Quero convidar você, que não é inscrito aqui ainda no nosso canal, para você se inscrever aqui no nosso canal. Nós temos vídeos aqui todos os dias, às 6 horas da manhã e às 18 horas, sempre com uma palavra de bênção para abençoar o seu dia. Eu tenho dito que o nosso canal é um canal para abençoar a vida das pessoas. Quer ser abençoado? Se inscreva aqui em nome de Jesus. Nós temos palavra e oração à noite e de manhã para te abençoar em nome de Jesus. Amém, querido? Coloca o seu nome também aqui embaixo nos comentários, o seu nome, o nome de alguma pessoa. Eu quero orar por você, eu quero interceder por você, pela sua casa, pela sua família. Entra aqui na minha corrente de oração em nome de Jesus Cristo. Nós já temos algumas pessoas aqui no nosso canal pedindo orações todos os dias. Seja mais uma em nome de Jesus Cristo. Faça uma ação. Eu tenho certeza que Deus ele vai fazer uma reação sobre a sua vida em nome de Jesus Cristo. Amém? Eu tenho dito, querido, que a internet é uma ótima ferramenta para a gente evangelizar. Então, querido, tem um botão aqui embaixo escrito compartilhar também. Você vai clicar nele, vai clicar no copiar link e vai mandar para as pessoas. Manda para os seus amigos, manda nos grupos de WhatsApp, manda nos grupos de Facebook. Vai ser bênção na sua vida porque você vai estar evangelizando, vai estar mandando uma palavra de Deus para alguma pessoa e você também vai fazer o nosso canal ir um pouco mais longe. Amém, querido? Então me ajude a evangelizar em nome de Jesus. Seja a boca de Deus na vida de alguma pessoa, tá bom? Amados, Deus nos preparou uma palavra aqui e ela falou grandemente aqui no meu coração. Eu quero trazer essa palavra para você. Está no livro de Lucas, capítulo de número 5. Louvado seja o nome do Senhor. Lucas, capítulo de número 5, a partir do versículo de número 1. Diz assim a palavra de Deus, ó. Aconteceu ao apertá-lo a multidão para ouvir a palavra de Deus. Estava ele junto ao lago de Genezaré e viu dois barcos juntos à praia do lago, mas os pescadores, havendo desembarcado, lavavam as redes. Entrando em um dos barcos, que era o de Simão, pediu-lhe que o afastasse um pouco da praia. E assentado-se, ensinava do barco as multidões. Quando acabou de falar, disse a Simão: faze-te ao largo e lança as vossas redes para pescar. Respondeu-lhe Simão: Mestre, havendo trabalhado toda a noite, nada apanhamos, mas sob a tua palavra lançarei as redes. Isto fazendo, apanharam grande quantidade de peixe e rompiam-se-lhes as redes. Então fizeram sinais aos companheiros do outro barco para que fossem ajudá-los. Louvado seja o nome do Senhor. Querido, olha que palavra fascinante. Palavra abençoada que Deus nos deu. A gente vê aqui, querido, que Jesus Cristo, ele estava em um determinado lugar e ele entra no barco de Pedro. Olha, querido, eu começo a já ficar arrepiado. Primeira coisa, quer ser abençoado? Deixa Deus entrar no seu barco. Eu vou até anotar isso daqui porque Deus, ele me deu agora essa palavra aqui. Quer ser abençoado? Deixa Deus entrar no seu barco. Primeira coisa que Deus, que Pedro, ele fez. Pedro, para ter um milagre na vida dele, ele deixou Jesus entrar no barco dele. Meu irmão, quer ser abençoado? Jesus, ele tem que entrar no seu barco. Se Jesus não entrar no seu barco, você não vai ser abençoado. Então, Jesus, ele entrou no barco de Pedro. E aí, Jesus pregou a palavra, falou o que tinha que falar. E aí, Jesus, ele sabia que Pedro estava lá em alto mar, tentou pescar a noite toda e não teve sucesso. Tentou pescar a noite inteira e nada aconteceu. Nada aconteceu. E Jesus, ele faz Pedro voltar lá. Olha que outra palavra maravilhosa. Jesus, ele fez Pedro voltar no lugar de vergonha. Jesus, ele fez Pedro voltar no lugar da humilhação. Jesus, ele fez Pedro voltar no lugar onde teve tristeza.
no lugar onde ele foi frustrado. Só Jesus pode fazer isso. E por que que Jesus ele fez isso? Porque Jesus queria exaltar Pedro naquele mesmo lugar. Só quem pode fazer isso é Deus, querido. Só quem pode fazer você voltar no lugar da humilhação, ser exaltado, é Deus. Jesus ele fez Pedro voltar lá. Pedro voltou naquele lugar. Aleluia. E aí Pedro falou assim: olha, Senhor, eu pesquei a noite inteira. Eu não peguei nada. A gente percebe, querido, que ali estava Pedro, cansado, frustrado, triste, porque não chegou a pegar nada. Nada. Quem sabe você está dessa forma. Quem sabe você já está cansado de lutar, já lutou muito, muito, não conseguiu nada. Nada. E aí Deus ele manda Pedro lançar a rede. E Pedro ele fala uma palavra muito interessante. Olha, eu não peguei nada, mas segundo a tua palavra, eu vou lançar a rede. Você não vai lançar a rede, querido, segundo a minha palavra, pastor Daniel Fernando. Eu sou um comedor de arroz e farinha. Você não vai lançar a rede segundo a sua palavra. Você vai lançar a rede segundo a palavra de Deus, segundo a palavra do Senhor Jesus. É debaixo de uma palavra profética que você vai lançar a rede e você será abençoado em nome de Jesus Cristo. Não é debaixo de qualquer palavra, é debaixo da palavra de Jesus que você vai lançar a rede. Pedro lança a rede. E ele pega tanto peixe, mas tanto peixe, que a rede estava a ponto de quebrar. Ele foi abençoado naquele lugar. Ele foi abençoado naquele lugar. Jesus ele faz ele voltar no lugar de vergonha, no lugar de dor, no lugar de tristeza, e abençoa Pedro naquele lugar. E abençoa. Querido, eu não sei onde você tem passado. Não sei onde você foi humilhado. Onde você passou vergonha. Mas Deus está mandando dizer para você: você vai voltar lá. E eu vou te exaltar naquele lugar. As pessoas vão ter que olhar para você e dizer: Deus é na vida de fulano de tal. Deus é na vida de fulano de tal. Deus é na sua vida em nome de Jesus Cristo. Pastor, qual o segredo para que Deus possa fazer isso? Aí eu começo a ficar arrepiado de novo. Olha, gente, é fazer como Pedro fez logo no início. Deixar Jesus entrar no seu barco. Esse é o maior segredo de tudo. Deixa Jesus entrar no seu barco. As coisas vão começar a acontecer. Se você não deixar, nada vai acontecer. Amém, queridos? Pega essa palavra, coloca no teu coração em nome de Jesus Cristo. Eu tenho certeza que Deus ele vai te abençoar em nome de Jesus Cristo. Amém? Você não está aqui por acaso. Não. Você não está aqui por acaso. Você está aqui porque você precisava ouvir essa palavra. Se essa palavra falou com você, põe aqui nos comentários: pastor, essa palavra foi para mim. Porque eu estou sentindo que essa palavra foi para alguém aqui. Deus está colocando no meu coração: fala essa palavra. Essa palavra foi para alguém. Para alguém específico. Eu não estou dizendo uma ou duas pessoas só. Eu estou dizendo algumas pessoas. Essa palavra foi específica para algumas pessoas aqui nesse vídeo. Então coloque aqui embaixo: eu quero conhecer você em nome de Jesus. Eu quero orar por você. Amém? Amado Deus eterno Pai, eu já quero te agradecer em nome de Jesus Cristo por mais essa palavra qual o Senhor nos entregou, Senhor Pai. Uma palavra grandiosa, a qual eu tenho certeza, Senhor meu Pai, que ela teve uma direção. Eu te peço, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, meu Pai, que o Senhor venha abençoar a vida dos teus filhos agora. E em lugar de humilhação, Senhor meu Pai, que possa vir, Senhor meu Pai, exaltação, Senhor meu Pai, na vida deles, em nome de Jesus Cristo. Que o Senhor venha curar feridas. Que o Senhor venha curar almas, Senhor meu Pai, em nome de Jesus Cristo. Que o Senhor venha abençoar essas pessoas para a glória do nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Tira tudo que não provém de ti agora, meu Pai. Tira tudo que não provém de ti agora, meu Pai, e libera milagres, libera bênção sem medida na vida de cada um, Senhor meu Pai, que está aqui comigo agora, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. Louvado seja o nome do Senhor. Amém, querido, que Deus ele venha te abençoar grandemente em nome de Jesus Cristo. Amém? Deus abençoe. Logo mais às 18 horas nós estaremos aqui. Eu te aguardo aqui para mais uma palavra de Deus em nome de Jesus. Amém? Grande abraço e até o próximo vídeo.